O amor, ele nasce criança e ele tem a esperança de ser eterno. Porém, ele espera o momento certo para se casar. O amor, ele é um lar cheio de esperança. Onde quem a gente ama tem lugar. O lar que vocês dois criaram. Vocês são belos porque são duas vidas que caminham num único caminho. Diante de todos nesse lugar, lembro de um tempo que vivia sem um amor. Mas ao baixar o Tinder em meu celular, me permiti viver essa paixão sem temor. Rodando duas voltas ao mundo, tendo a estrada com uma amiga, sabendo ser a Raquel a para sempre minha prometida. Sussurrantes olhos verdes, da risada solta até a seriedade tranquila. Dos cabelos negros ruivos, te admiro, minha amada. E aqui perante os nossos mais amados, te prometo meu mais puro amor. Estamos escolhendo caminhar nossa jornada juntos novamente. Desde aquele nosso primeiro dia juntos, em que nos vimos pela primeira vez e que você me disse: voltei para casa. E me beijou com uma naturalidade incrível, de corpo e alma, mas principalmente de alma. É um imenso prazer, diante da vastidão do universo, poder dividir o mesmo planeta e uma mesma época com você. Que bom que a gente se achou. Eu te amo e nunca vou deixar de te amar.